ou mais importantes quanto os levantamentos da terra que a gente faz são as remadas com barra, certo? E a gente vai procurar demonstrar aqui como obter uma melhor base de perna, panturrilha, lombar, dorsais e trapézios, para que vocês possam fazer os levantamentos de modo seguro e com os músculos envolvidos totalmente fortalecidos. Beleza, galera? Vamos lá então. Bom, muito importante a posição inicial da remada também. Então, base bem firme. A barra aqui levanta, tem várias medidas. Bom, o Strong Monster já aquece com 125 kg aqui, né? Primeira posição inicial, eu aconselho que faça de pé primeiro para você poder deixar o lombar totalmente reto. Então, a gente inicia assim, ó. Levanta primeiro, aí depois abaixa de novo, aí vai, ó. Bom, 155 kg aqui na remada. Conforme vocês vão vendo que a gente vai aumentando a carga, a gente vai trabalhando mais grupos musculares conforme a gente vai aumentando o peso. Com 155 kg a base que você vai pegar aqui já vai ser diferente também, não vai ser a mesma. Quilos para fechar. Quilos, 200 kg na barra. Muito tempo que eu não quero esse peso aqui na remada, vamos ver o que acontece.
Nós subimos a barra até 200 kg e agora vamos fazer a volta com o máximo de repetições que a gente aguentar com 155 de novo. Por quê? Porque fazendo isso a gente vai aumentar o quê? O nosso condicionamento cardiovascular, tanto para força, né, quanto para trabalho de resistência. Para nós é muito importante fazermos isso por sono. Então, o que mais eu quero falar para vocês? Sim, sem cinto, sem faixa, só o strap que não tem jeito, que senão a barra escapa da mão. Para fazer uma vez até a gente consegue, mas para fazer várias repetições não tem jeito, a gente tem que usar o strap, porque senão a barra vai escapar da mão. Então é isso, quanto menos coisas você usar no corpo para fazer os movimentos, melhor. Entendeu? Porque aí você vai trabalhar todos os músculos do corpo. No caso, se você colocar um cinto, já o lombar vai ficar comprometido, porque o cinto vai fazer o papel de vários músculos no lombar, no caso. Repetições. Vou fazer umas 15, será que consigo? Não é fácil.